É isso aí, amigão, seja bem-vindo. Você está na SP Centro Técnico Mecânico, empresa que é referência em São Paulo na venda e distribuição de peças de ar-condicionado para todo o país. Por isso você precisa de campo magnético, embreagem, válvula torre, válvula bloco. Você encontra tudo na SP: filtro secador, acumuladores, evaporadores, eletroventiladores, linha completa de compressor. Compressor para carros nacionais, importados, novos, seminovos, certificados, linha leve, linha pesada. Você vai encontrar aqui na SP, que é uma empresa de referência. Por isso você que é do Norte e Nordeste, quer comprar peça com qualidade e o melhor preço, você vai ligar agora para a SP. Quer mandar o seu compressor para cá para fazer uma retífica? Manda para a SP, realize o seu melhor negócio numa empresa que é referência. Por isso, ligue agora, anote os telefones e faça o seu contato. Ligue 011 2364 7388 ou 011 2364 7488. Se você preferir, manda o WhatsApp 011 97098 1106. Acesse o site logo abaixo, o mesmo Skype. Entre em contato com a SP e faça o seu melhor negócio. Vem pra cá.